Ele vai pra integração, assim. Não é? Ai, mas eu vou É meu filho, viu? Pode, já perdeu a também, né? Lá do bolo, eu entendi como assim. Ele come, não sai louca. Foi duas tortas de limão, uma fatia de bola e um cheeseburger. Foi torto. Quer mais Coca-Cola? Isso é um cheeseburger que pediu. E a porta. Sei lá, vou Olha na filha. Ele tá olhando assim ainda. Ele tá falando assim, nossa. Daí. Instruir, pô. Eu com a fruta agora faz matemática, não, meu filho. Como é que eu tenho? Olha, a partir dessa...